Irena Sandler, o anjo do gueto de Varsóvia. Irena Sandler ficou conhecida como o anjo do gueto de Varsóvia por ter salvo cerca de 2.500 crianças judias da perseguição nazista, transportando-as em carros fúnebres. Após o seu plano ter sido descoberto, ela foi presa e torturada, tendo seus pés e pernas quebrados e condenada à morte. Mesmo assim, Irena não entregou o nome das crianças que ela havia resgatado. Irena nasceu em 15 de fevereiro de 1910, em Otwock, cidade próxima de Varsóvia, filha única do casal Krzyzanowski. A família sempre manteve estreitas relações com a comunidade judaica da cidade. O pai, Stanislaw, era médico e entre seus pacientes haviam vários judeus, muitos dos quais sem recursos. Ardente socialista, Stanislaw não cansava de ensinar à pequena Irena que o ato de ajudar devia ser para todo ser humano uma necessidade que emanasse do coração, não importando se o indivíduo a ser ajudado era rico ou pobre, nem a qual religião ou nacionalidade pertencia. Em 1917, Otwock foi tomada por uma epidemia de tifo. Stanislaw, fiel aos seus ideais, não deixou a cidade e continuou socorrendo os doentes. Ele mesmo contraiu tifo, mas antes de morrer, fez uma última recomendação à filha. Se vires alguém se afogando, deves pular na água e tentar ajudar, mesmo se não souberes nadar. Na juventude, Irena estudou literatura polonesa e se filiou ao Partido Socialista. Na época, em 1930, quando o endêmico antissemitismo polonês aumentava, Irena foi expulsa da Universidade de Varsóvia por confrontar um professor que obrigava os alunos judeus a se sentar em um local separado na sala de aula. A jovem foi sentar no setor judaico da sala e quando o professor lhe disse para mudar de lugar, ela respondeu: "Eu sou judia." Irena casou com Mieczysław Sandler, com o qual não teve filhos, e passou a trabalhar como assistente social. Quando os alemães invadiram a Polônia em setembro de 1939, ela trabalhava no Departamento de Bem-Estar Social de Varsóvia, única organização oficial polonesa autorizada a atuar no país, além da Cruz Vermelha. Irena era responsável pela administração dos refeitórios comunitários, localizados em cada distrito da cidade, que, graças a elas, distribuíam, além de alimentos, roupas, medicamentos e até algum dinheiro. E quando se tornou proibido atender os judeus, ela registrou aqueles que iam pedir ajuda com nomes cristãos fictícios. E para evitar visitas de inspeção, ela colocava nas fichas que na família havia algum tipo de doença infecciosa, como tifo ou tuberculose. Na Polônia, a perseguição nazista aos judeus iniciou-se imediatamente após a invasão. Os alemães sabiam que o profundo antissemitismo que permeava a sociedade polonesa facilitaria a execução de seus planos para a comunidade judaica. Em outubro de 1940, a Gestapo, polícia secreta alemã, decretou a transferência imediata de todos os judeus de Varsóvia para um antigo bairro que, em poucos meses, se tornou um gueto no sentido mais nefasto da palavra. Rapidamente, levantou-se um alto muro isolando seus habitantes da Varsóvia ariana. O gueto, com apenas 4 km quadrados, com capacidade em condições normais para 60 mil pessoas, passou a abrigar 380 mil judeus. Nos meses seguintes, outros 100 mil foram levados para lá. Em menos de um ano, 500 mil de judeus estavam isolados e vigiados de perto pelos nazistas, para impedir contatos com a parte ariana da cidade. Dentro do gueto, as condições de vida eram subhumanas. As cotas de alimentos eram mínimas, produtos sanitários e farmacêuticos em quantidade insuficiente. Grande parte da população sequer tinha abrigo. Quem conseguia algum cômodo, o compartilhava com mais 10 pessoas ou mais. Além das execuções sumárias, os nazistas queriam matar os judeus de fome, frio e doenças. Entre o início de 1940 e meados de 1942, cerca de 83 mil judeus morreram em Varsóvia. Os números só não foram maiores porque os judeus conseguiam contrabandear para dentro dos muros alimentos e remédios, além de instituições judaicas que atuavam dentro do gueto, que tentavam aliviar o sofrimento de seus irmãos.
Quando, em novembro de 1940, os portões do gueto fecharam, Irena se deu conta que 90% dos 3 mil judeus a quem prestava auxílio ficaram fora de seu alcance. Mas ela não se deu por vencida. Em depoimentos posteriores, ela contou que, com a ajuda da sua colega, Irena Schutz, conseguiram identificações de acesso para o gabinete sanitário, que tinham como tarefa, entre outras, lutar contra as doenças contagiosas dentro do gueto. Ela alegou para os oficiais que não iria ajudar os judeus, mas apenas fazer levantamentos diários das condições sanitárias do local. Mais tarde, ela conseguiu a autorização para a entrada de outras colaboradoras. Com essa estratégia, as duas Irenas poderiam entrar no gueto quando quisessem. Uma vez dentro, as jovens imediatamente reataram seus antigos contatos. Diariamente, e mais de uma vez por dia, as duas cruzavam os portões, levando escondido em suas roupas, alimentos, roupas, remédios e dinheiro que obtinham do próprio Departamento de Bem-Estar Social, apresentando documentos que elas mesmas falsificavam. Para não despertar a suspeita dos guardas alemães, elas entravam sempre por portões diferentes e, uma vez dentro do gueto, Irena usava no braço a Estrela de Davi. Além de ser uma forma de mostrar a sua solidariedade, ela se confundia entre a população e ninguém a pedia documentos ou questionava o que fazia lá. Com o passar dos meses, as condições de vida no gueto se tornaram ainda mais terríveis. Sabe-se que a partir de junho de 1941, o número mensal de mortes chegou a 5 mil. Irena estava definitivamente convencida de que a única forma de salvar alguém daquele inferno era ajudando a fugir. Então, ela passou a trabalhar na organização das fugas. Os primeiros a serem retirados foram as crianças órfãs. Em julho de 1942, os nazistas iniciaram a deportação em massa dos judeus para o campo de Treblinka, tornando ainda mais urgente remover do gueto o maior número possível de pessoas. Irena já estava de posse de uma lista de endereços onde os judeus poderiam ficar, principalmente as crianças, até conseguir documentos de identidade falsos e encontrar um lugar onde viver em relativa segurança. Irena Sandler e Irena Schutz conseguiram 3 mil documentos falsos. Como as deportações continuavam sem trégua, Irena decidiu procurar ajuda e se filiou à Zegota, movimento clandestino com a infraestrutura e o dinheiro necessário para conseguir executar o seu plano. Usando o codinome de Jolanta, Irena se tornou uma das principais ativistas da Zegota. Inclusive, ela comandava uma equipe de 25 pessoas que eram incumbidas de tirar crianças do gueto, obter documentos falsos e encontrar uma família ou um local onde elas pudessem ficar. Algo não tão fácil de conseguir, pois o resgate de uma única criança judia requeria ajuda e a mobilização de no mínimo 10 pessoas. O primeiro passo era fazer contato com as famílias dentro do gueto. Persuadir pais a se separarem dos filhos era uma tarefa dolorosa. Irena sempre ouvia das mães desoladas a triste pergunta: "Você jura que o meu filho vai ficar bem?" Ela sempre respondia que sim, mas na verdade, ela sequer sabia se conseguiria tirá-los com vida. A única certeza era de que, se eles permanecessem lá, a probabilidade de sobreviver era praticamente nula, pois geralmente os primeiros a serem mortos pelos nazistas eram as crianças. Às vezes, o pai aceitava a ideia, mas a pobre mãe sempre relutava. Mesmo naquelas circunstâncias, tirar um filho de perto da mãe era como rasgar a sua carne com uma faca cega. Irena entendia a dor deles, mas a indecisão poderia ser fatal. Quando voltava para tentar fazê-los mudar de ideia, muitas vezes ela já não conseguia mais encontrá-los, pois haviam sido levados para os campos da morte. Durante os últimos 3 meses antes do fim do gueto, lutando contra o tempo, Irena Sandler e Irena Schutz retiraram 2.500 crianças do local. As duas jovens as levavam, muitas vezes, por corredores subterrâneos do edifício do tribunal, localizado entre o gueto e o lado ariano, outras vezes através de uma igreja que tinha acesso pelos dois lados, ou mesmo pelos esgotos. Alguns eram escondidos dentro de ambulâncias. Crianças pequenas eram sedadas para não fazer barulho. Nas mãos de Irena, qualquer coisa se transformava em instrumento de fuga: sacolas, latas de lixo, sacos de batata e até caixões.
ela chegou a esconder algumas crianças dentro de seu casaco. Já fora dos muros, as crianças eram levadas para locais onde iam ficar até serem entregues a famílias ou instituições religiosas confiáveis. Certa vez, sem ter como tirar um grupo de 5 crianças pequenas de uma só vez, ela as sedou, pegou um carrinho, as colocou no fundo e as cobriu com corpos de pessoas mortas que ela achou em um beco e saía do gueto empurrando o carro, dizendo aos guardas que eles haviam morrido de tifo e que precisavam ser tirados de lá para não contaminar mais ninguém. No entanto, escapar do gueto era mais fácil do que sobreviver do lado ariano. Irena conseguiu recrutar pelo menos uma pessoa em cada um dos centros do Departamento de Bem-Estar, que a ajudaram a forjar centenas de documentos. Para esconder as crianças, ela contava com o auxílio de várias instituições e irmandades religiosas. Em seus relatos depois da guerra, Irena deu os nomes de várias pessoas que a ajudaram, entre elas Jan Dobrzynski, um famoso escritor e político polonês. Ele conseguia facilmente documentos falsos para as crianças, nos quais atestava serem cristãs, órfãos ou carentes, para que as instituições cristãs as admitissem. Jan salvou assim mais de 300 vidas. No entanto, de todos os seus colaboradores dentro do Zegota, Irena tinha mais afinidade com Julian Grobelny, de codinome Trojan, um homem de grande coração, completamente devotado a salvar os que estavam em perigo. Irena e todos os demais sabiam que, se fossem presos, seriam fuzilados. Cartazes por toda Varsóvia alertavam que a pena para quem escondia judeus era a morte, e não faltavam pessoas dispostas a ganhar com a tragédia, chantageando os judeus e, em seguida, ganhando ainda mais ao entregá-los aos alemães em troca de alguma recompensa. Irena Sandler se preocupava não só em tirar as crianças do gueto, mas também com o futuro de cada uma delas. Escrevia em um papel de seda os nomes das crianças salvas. Haviam duas listas idênticas. Eu guardava em duas garrafas diferentes. Por razões de segurança, eu não deixava as listas em casa. Eu as enterrava em locais distintos. À medida que aumentava o número de crianças salvas, as garrafas onde eu guardava as listas eram desenterradas e eu colocava novos nomes. Ela tinha esperança de que, no final da guerra, poderia localizar as crianças e informá-las acerca de sua verdadeira origem. Irena queria que um dia elas pudessem recuperar os seus nomes, identidades, suas famílias e, principalmente, voltar a ter fé na vida. Irena fazia as famílias envolvidas no salvamento dos menores prometerem que os devolveriam a qualquer parente que sobrevivesse à guerra. Infelizmente, nem todos mantiveram sua palavra. Terminada a guerra, Irena passou anos com as listas nas mãos, tentando localizar crianças desaparecidas e as reaproximar de sua verdadeira família. Irena Sandler e Irena Schutz também ajudaram adultos a fugir do gueto. A fuga era organizada para quando deixavam o gueto para ir trabalhar. Os guardas eram subornados para omiti-los em sua contagem diária dos presos. Os judeus ficavam escondidos do lado ariano e o Zegota se incumbia de ajudá-los. Parte das despesas das famílias que davam abrigo a judeus eram pagas por esta organização, que lhes entregava também roupas, alimentos e cupons para leite. Geralmente, Irena colocava jovens judias para trabalhar como governantas ou babás. Adotavam um novo nome e, sendo a Polônia um país profundamente católico, elas deveriam aprender pelo menos o básico de sua fé para não serem descobertas. No dia 20 de outubro de 1943, Irena foi à casa de sua mãe para uma reunião de amigos. No final da tarde, a Gestapo invadiu o local. Por sorte, e ajudada por uma amiga, ela conseguiu esconder documentos que a incriminavam e uma grande quantia de dinheiro do Zegota destinado a ajudar os judeus. A busca durou 3 horas. Não encontraram nada, mas Irena foi presa e levada para a terrível prisão de Pawiak. Uma de suas colaboradoras havia sido presa e, sob tortura, revelara seu nome e endereço. O alemão que a interrogou era jovem, com boas maneiras e falava perfeitamente o polonês. Ele queria os nomes da liderança do Zegota, endereços e a relação de todos os envolvidos no resgate dos judeus. Irena foi brutalmente torturada, tendo as mãos e as pernas quebradas, mas ela não cedeu. Sua fé
e vontade de ajudar mais pessoas foi mais forte do que qualquer dor que poderia sentir. Ela se recusou a atrair colaboradores ou entregar as crianças. Irena passou 3 meses nessa prisão até ser julgada e condenada à morte. Todos os dias, ao amanhecer, as portas das celas eram abertas e eram chamados nomes de pessoas que nunca mais voltavam. Um dia, meu nome foi chamado, lembrou Irena em seus depoimentos. Irena estava sendo levada para o local onde deveria ser fuzilada quando um agente da Gestapo surgiu com a ordem de conduzi-la a outro interrogatório. O Zegota conseguiu subornar o agente minutos antes da execução. Após conduzi-la a um canto, o nazista a mandou desaparecer. Irena estava finalmente livre. Na mesma noite, ela viu cartazes nos muros de Varsóvia com o nome das pessoas executadas. Entre eles, constava o seu. Mas não demorou muito e a Gestapo descobriu o que havia acontecido. Isso forçou Irena a viver escondida, sob falsa identidade, até a libertação da Polônia pelos exércitos russos, exatamente como tantos outros a quem ela havia salvo. Mas mesmo perseguida pela Gestapo, ela continuava a atuar. Em 1945, ao término da guerra, sua primeira providência foi desenterrar as garrafas onde havia guardado as listas com os nomes das crianças que ajudou a salvar. Ela então passou a procurá-las para as reunir com os pais ou outros membros de suas famílias. Poucos, porém, estavam vivos. Adolf Berner, um dirigente do Zegota, decidiu levar 400 crianças para Israel. Apesar de todos os esforços, até hoje não se tem informação sobre o paradeiro de 500 crianças judias. Talvez muitas não tenham sobrevivido ou estejam vivendo na Polônia ou em outros países, sem consciência de sua identidade judaica. No fim da guerra, os comunistas tomaram conta da Polônia. A política do novo regime de forte antissemitismo oficial fez com que a história do Zegota, de Irena Sandler e de tantos outros fossem apagadas dos livros de história do país. A própria Irena foi taxada de fascista por seu trabalho com o Zegota durante a guerra e por ter salvo os judeus. Após alguns meses, ela voltou a trabalhar como assistente social. Levava uma vida simples e discreta e não falava de seu passado. Seu casamento acabou junto com a guerra. Divorciada, ela casou com Stefan Zygrzebski, com quem teve 2 filhos, Janka e Adam. Quando, em 1965, o Instituto Yad Vashem concedeu a Irena o título de Justa entre as Nações, os líderes comunistas não permitiram que ela saísse da Polônia para receber o prêmio. Só mais tarde, em 1983, pôde receber o título, ocasião em que foi plantada uma árvore em seu nome. O ano de 1994 é marcado pela queda do comunismo na Polônia, mas a vida de Irena só iria mudar 6 anos mais tarde. Em 2000, o silêncio que se formara em volta de seu nome foi quebrado. Quase por acaso, graças ao empenho de algumas alunas da escola secundária de Uniontown, no Kansas, Estados Unidos. Megan Stewart, Elizabeth Chambers, Jessica Shelton e Sabrina Combs, todas com idade entre 14 e 16 anos. No início do ano letivo de 1990, essas 4 jovens, estimuladas por seu professor Norman Conrad, se inscreveram no concurso nacional de história de seu país para alunos do ensino médio. Na hora de escolher o tema, o professor as mostrou um recorte de 1994 do News and World Report, onde havia uma nota sobre Irena Sandler, a polonesa que salvou 2.500 crianças judias do gueto de Varsóvia. Como Irena era praticamente uma desconhecida, a não ser por aquele recorte de jornal, as meninas ficaram intrigadas com a possibilidade da sua história. Decidiram então estudar a fundo tudo o que podiam sobre Irena. Finalmente, as 4 jovens conseguiram entrar em contato com Irena. Ela vivia, à época, em um lar de idosos, em Varsóvia, presa a uma cadeira de rodas devido às torturas que sofreu. Nos últimos anos, Elisbieta Fukuska, uma menina que Irena havia salvo aos 5 meses de idade, ajudava a cuidar dela. Em maio de 2001, as 4 jovens, acompanhadas do professor, viajaram a Varsóvia para se encontrar com Irena.
Na mesma época, a mídia internacional começou a divulgar a sua história para o mundo. Irena ficou bastante agradecida e emocionada, e mesmo passadas tantas décadas, ela ainda tinha esperanças que, com a sua história sendo contada para o mundo, ela ainda pudesse encontrar alguma criança que resgatou e poder contar a sua verdadeira origem. Ao publicarem a sua história, vários jornais colocaram uma antiga foto de Irena em destaque. De repente, diversas pessoas entraram em contato. Lembro-me de seu rosto. Eu sou uma daquelas crianças. Eu te devo a minha vida e o meu futuro. Eu preciso vê-la. No ano de 2003, Irena Sandler recebeu uma carta do Papa João Paulo II. Em março daquele ano, foi a vez da Polônia fazer reparações oficiais. Irena foi agraciada com a Honra da Águia Branca, a mais importante distinção concedida pelo governo daquele país. Devido ao seu delicado estado de saúde, ela não participou da cerimônia em sua homenagem, mas enviou Elisbieta para ler uma carta em seu nome. Entre outras coisas, a carta dizia o seguinte: "Nós e as gerações futuras precisamos recordar a crueldade e o ódio humano que dominava aqueles que entregaram seus vizinhos ao inimigo, o ódio que lhes ordenou cometerem assassinatos e a indiferença pela tragédia daqueles que pereceram. Meu sonho é que esta recordação se torne um alerta ao mundo, para que a humanidade jamais volte a vivenciar uma tragédia de igual proporção." No ano seguinte, foi publicado um livro sobre a vida de Irena, escrito por Anna Mieszkowska. Foi intitulado como A Mãe das Crianças do Holocausto, a história de Irena Sandler. Em março de 2007, a Polônia prestou-lhe uma homenagem em sessão solene na Câmara Superior do Parlamento, tendo seu nome sido indicado para o Prêmio Nobel da Paz. Irena partiu deste mundo no dia 12 de maio de 2008, em Varsóvia. Centenas de pessoas acompanharam seu corpo até sua última morada, no cemitério de Varsóvia. Irena Sandler jamais se considerou uma heroína. Pelo contrário, quando alguém mencionava sobre a sua coragem, ela respondia: "Eu continuo com a consciência pesada de ter feito tão pouco."